Estamos a partir de agora falando da Atena Incorporações, numa noite especial aqui no Quinta Estação. Uma festa de fim de ano, comemorações, valorizando os parceiros. E o Bosquete aqui da Vila Real vem trazendo uma das premiações dessa noite pela venda, que é super importante. Colocar tecnologia, inovar, fazer, criar uma equipe toda, mas sem venda a coisa complica. E aí vem um trabalho que a Vila Real vem fazendo e mostrando a importância da parceria no dia a dia, né, Bosco? Com certeza. A Vila Real, ela se destaca pela qualidade, humildade e sinceridade com os clientes, né? Então a gente está aí plantando isso ano a ano, aos poucos, mostrando que a gente está sendo assim, parceiro com o nosso, não só com o nosso construtor, mas com o nosso cliente, né? O cliente principal. Ele que traz para nós toda essa energia, né, que está hoje aqui no mercado. Hoje a gente está vendendo no teu segmento. Dentro da Vila Real, tu pegou a parceria com a Atena. O que que tu vendeu? Qual é os imóveis? Em que segmento? Mais residencial, mais comercial? Dá uma ideia para gente. Eu vendi mais comercial. A minha área é mais comercial. Trabalho bastante com investidores, né? Vou buscar o que eles têm de melhor, assim. O que vocês querem? Traz, leva e traz a Atena, que é o produto diferenciado, com certeza. É uma empresa que realmente inovou em Caxias, busca sempre o que tem de melhor no mercado, internacional, inclusive, para aplicar aqui na nossa realidade no dia a dia. Hoje, o que que tu está vendendo para a Atena, até para dar um exemplo? Eu estou vendendo o lançamento novo deles na 18 do Forte, que é um produto maravilhoso, né? Que vai ser um prédio de 22 andares, projeto inovador. Com certeza, muito bonito, sofisticado. E outro produto muito bonito deles é o que vai sair na próxima aos pavilhões da Festa da Uva, que são residenciais. Aqui na 18 é comercial? Comercial e residencial. Como é que é o nome ali? É Atena. Atena. Atena Mix. Olha aí. Mercado, como é que tá? É com bons parceiros, facilita o trabalho no dia a dia para o corretor, para quem está aí negociando no dia a dia no mercado? Com certeza, a Atena tem trazido para nós aí, traz material, tem o decorado, que é uma excelente ferramenta, né, de vendas, a gente tem que aproveitar isso, né, e ela traz o suporte de estar entre as 100 melhores, né, ser maiores, ser melhores, então a gente está aí junto com eles, abraçando a causa, sabe que eles trabalham no produto, eu moro no residencial da Atena. E eu sei que a qualidade deles é impecável. Que beleza. O forte teu hoje aqui é investidor mesmo? É a venda parcelada? É a vista? Como é que está o mercado, até para a gente ter uma ideia? Olha, eu vendo de tudo. Eu vou dizer assim, vendo para o investidor. Meu foco maior é investidor, mas eu vendo também para o parcelado, né? Mas o investidor é o mercado, meu foco principal. Vila Real e Atena, então, a parceria que está funcionando redondinho. 100%. E aí, bom mercado. 100%, né? A Vila Real está aí de mãos dadas com a Atena e andando em passos largos. Que beleza. É gente que faz o mercado, que vende, que qualifica essa área imobiliária e mostra mais uma vez que não é por nada que a Atena hoje é uma referência no mercado imobiliário. É com gente de qualidade, com parceiros, se faz uma comunidade, uma cidade, uma região realmente melhor.